Olá, boa noite. Falamos ao vivo aqui do Porto da Barra e agora a gente vai acompanhar os melhores momentos com Pablo Vittar nesse exato momento aqui no Conexão Bug Folia 2018. Vamos embora, Pablo Vittar.
isso aí, galera. A gente continua acompanhando o Pablo Vittar diretamente aqui na Undina. Olha aí nas imagens que vocês estão vendo aí, muita gente acompanhando e aplaudindo o Pablo Vittar. E a gente continua aqui neste carnaval maravilhoso, acompanhando esse momento de Pablo Vittar em Salvador, já encerrando o carnaval com muita alegria e com muita emoção. E a gente aqui continua. Olha o Conexão Book Folia 2018. Vamos acompanhar Pablo Vittar. E eu volto a qualquer momento com mais novidades diretamente do Carnaval de Salvador. Conexão Book Folia. Todos me querem, mas fazer o quê? Se sou mais linda, mais foda.